10 minutos mais ou menos, a gente chegando acho que na parte que tem uma boa visão. Bom, se bem que aqui já dá pra ver bastante. Essa vila foi desenvolvida para poder ter a visão da montanha. Daijo-kaku, templo onde que tem a cerejeira, faz a montanha ficar nas nuvens. Tem algo assim. Sì, io ho fatto apposta a certificare perché in realtà non era un caso.